Opa galera, aqui na NandaPlay, sejam bem-vindos a mais um episódio de minigame. Hoje eu vou estar experimentando com vocês minigame de Minecraft Pocket Edition. Estou aqui com meu celular para mostrar para vocês alguns minigames de um servidor da Hypixel, massa pra caramba. Então fiquem aí e bora lá pro episódio. Bom galera, nesse servidor existem vários minigames. Build Battle, Survival Games, né? Isso aqui não é um minigame, né? Eu acho que não é um minigame. É Sky Wars, Simon 6, eu não sei como é que é, e Brown. Os únicos que eu já testei, né? Sky Wars e Build Battle. Eu vou ser sincera a vocês. Vocês que jogam muito, que sabem jogar bastante aqui. Vocês são ninjas, sério, que é difícil demais mexer com os dedos. Vocês vão ver aqui agora a decepção em pessoa. Vamos lá, Build Battle, vai ser esse daqui, vai ser um dos melhores pra gente entrar aqui hoje pra testar, tá bom? Aí não repare naquela parte de senha, dá pra gente entrar e jogar. O único problema é o seguinte, eu esqueci minha senha. O que que eu faço agora? Eu esqueci minha senha. Ai, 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 vou ter que trocar de nome, sei lá o que eu faço. Bom, agora é só esperar pra começar. Já vai começar, já tem muita gente, sei lá, 14, 15, só mais uma pessoa já começa o game. Então bora. E que comece o game. Teacup, um copo de chá, né? Então já que é um copo de chá, eu vou pegar aqui isso aqui. Copo tem que ser de vidro, né, gente? Se chá, o chá vai ser de que cor? O chá vai ser dessa cor. Vai ser um chá de sei lá, tinha que ser de... vai ser daquela florzinha, que eu esqueci o nome. Eu ia falar caramelo, pode ser também, chá de caramelo. É, eu quero isso daqui. O gelinho, né? O glass. Eu vou utilizar esse glass. Tinha que ser um de outra cor. Não tem, hein? Não tem no Minecraft PE. Que interessante. Não tem todas as coisas do outro Minecraft. Legal. Aí essa daqui é a versão anterior, porque já lançaram a 13. Beleza. Tem isso aí. Posso colocar um bolinho pra pessoa? Não sei. Bora lá. Bora fazer a xícara. Pra gente fazer a xícara, vou colocar aqui. Deixa eu ver aqui. Coloco. Não. Cadê isso? Eu quero isso aqui, galera, ó. Cadê isso daqui? Eu tava fazendo errado. Ó, bora fazer rapidão. Destrói isso aqui. Destrói. Beleza. Agora, bora fazer a melhor parte. A gente coloca aqui no chão pra gente fazer a xícara. Aqui. Aqui. Boa. Essa xícara ficou... tá. Acho que ficou bom. A base da xícara. Aqui a gente tem que destruir e tem que colocar... Isso, boa. Agora, galera. Agora, hein? Como é que a gente vai fazer essa parte aqui? Eu vou colocar desse daqui. Vamos ver se a gente consegue. Tem que ser rápido, galera. Os minutos passam voando e a gente tenta fazer e não consegue controlar os botões. Sério, gente, eu tava vendo que quem consegue mexer com isso aqui... Ó, vocês são ninjas. Sério mesmo, vocês são ninjas. Ninjas. Peraí. Vem pra cá. Aqui. Não, é um bloco pra cima. Isso. Quebra isso. Vamos vir pra cá. Aqui. Eu tô fazendo a parte da xícara, galera. Ai, que raiva. Não. Eu tô falando, esse traço não obedece. Aí, galera, tá vendo? Peraí. Não! Eu vou acabar perdendo por incompetência de dedos. Olha lá. Incompetência, porque eu não consigo mexer nos dedos aqui. Já sei. Eu já sei por quê. É que eu fico apertando no lugar errado. Peraí. Eu não vou conseguir. Vai! Destrói! Agora que eu quero que eu destrua, vai. Isso, boa. Eu vou perder porque eu não consigo terminar esse traço direito. Vai. Aqui. Vem mais pra cá. Faz a xícara, rápido. Isso. Eu tô indo bem. Ai, ai, tem algum... tá acabando o tempo. Bora, Nanda, bora. Termina aqui, faz pra cá. Isso. E finalizou aqui. Bom, já que o tempo tá rápido, coloco aqui. Eu preciso fechar ali, galera. O gelo. Tem que ter gelo também. Aff. Não, gelo. Agora eu não quero que você coloque aí, não. Quero no outro. Ó, isso. Boa. Galera, vocês são ninjas pra caramba, galera. 50 segundos. Eu não vou terminar de fazer a xícara. Ai. Aqui. A xícara não tem isso aqui. Mas tem isso aqui, ó, galera. Vem pra cá. Agora que eu lembrei. Será que eu vou conseguir? Isso. Ó! Oh! Aqui. Pra baixo. Aqui. Não! Boa, boa, garota. Boa. E destrói isso aqui. Isto. Bom, galera. Essa é a minha xícara. Não dá pra me fazer mais nada agora porque faltam 9 segundos. A minha xícara não ficou ainda da forma que eu gostaria que ela fosse, porque eu não consegui mexer com seus dedos. Até eu conseguir, galera. No computador eu tenho algumas dificuldades. Imagina aqui. Olha só, o cara conseguiu fazer uma xícara. Oh, ficou massa. Ih, eu não dei pontuação pra ele. Não, isso aqui ficou ruim. É muito rápido. A minha xícara foi quase, só faltou pouco tempo, mas... prática. E eu quero falar a vocês, eu não sou boa a mexer direito aqui no celular ainda, tá? Eu tô aprendendo. Então, isso é na prática. Olha, isso aí não é minha xícara. O cara pensou que nem eu. Vai levar aqui, ó, um ok. E esse aqui? Nossa, ele desenhou a xícara. Ficou bom, ficou bom. Eu gostei. Apesar de que a primeira xícara ficou muito massa. Essa daqui é qual? Vai ficando escuro, não sei porquê. Fica escuro, eu não enxergo direito aqui. Isso aqui... eu não sei. Não sei. Eu não estou enxergando. E essa parte aqui? Ah, essa xícara aqui ficou boa. Vou dar um ok pra ela. Ok. E essa daqui... ah... também ficou boa. Tem alguma coisa aqui dentro? Não, ele não fez nada. Só colocou xícara. Não, é xícara de chá. É, xícara de chá. E aqui, pobre, porque não tem nada. A pessoa simplesmente não fez nada. E essa daqui? Ó, essa aqui tá legal, galera. É, mais ou menos. Tem outras melhores, muito melhores do que essa daqui. E essa é minha xícara. Eu tentei fazer, foi difícil. Aqui tem até o gelinho ali, ó. O gelo é chá, né? Um chá gelado, pra falar a verdade, esse daí. Eu não tô enxergando. Eu não tô sabendo o que é isso aqui. Engraçado, fica com reflexo, eu não consigo enxergar. Esse daqui... não gostei. Vou colocar pobre. Pobre. Em vez de colocar super pobre, vou colocar pobre. Agora, esse daqui, ele fez uma xícarazinha e tal. Ficou bacana. Ficou bacana. Oh! Ah, esse que é o ganhador, né? Esse ficou bacana. O que ganhou fez bem. Bom, galera, espero que vocês tenham gostado. Aqui nesse servidor é muito massa. Tem vários minigames que vocês podem divertir. E eu vou ser sincera a vocês. Vocês que jogam pra caramba, vocês jogam muito bem nisso aqui. Ó. Vocês estão de parabéns, viu? Porque o troço aqui não é fácil, não. É muito difícil. Mas tem que ter prática. Muita prática aqui pra vocês terem uma habilidade bem massa aqui jogando minigame no celular. Tá bom? Então nos vemos no próximo minigame. Um grande abraço e fui!